O site Araguaia Notícias esteve aqui na Creche Esmeralda acompanhando então a entrega do material escolar por parte da Prefeitura. Um investimento muito importante, atendendo em torno de 8 mil alunos entre creches e escolas. O prefeito Adilson também conversou com a reportagem do site Araguaia Notícias, falando sobre esse investimento na educação. Cerca de 6.500 alunos. Hoje estamos aproximando já de 8 mil alunos. E por que isso aconteceu? É porque nós melhoramos a qualidade da nossa educação. Nós saímos do 44º lugar para o 12º. Então, por isso que muitas pessoas, muitos pais tiraram as suas crianças, seus filhos da rede privada e migraram para a rede pública. Porque está vendo, é visível essa qualidade, essa melhoria na qualidade da nossa educação. E é comum nós sermos abordados nas ruas, nas escolas, por pais fazendo esse elogio. Por ocasião da realização de matrícula, foi feita uma pesquisa de satisfação e foi constatado, foi feita essa pesquisa com os pais, que são realmente essas pessoas que são os primeiros, os principais interessados nessa melhoria. E 95% dos nossos pais responderam que a nossa educação municipal, ela é boa ou excelente. Então isso deixa a gente muito contente e também com a necessidade de agradecer, porque se a educação está melhorando, é porque por trás tem toda a equipe, tem um secretário, tem uma equipe pedagógica, temos nossos gestores, nossos coordenadores, nossos professores, os técnicos de apoio, ou seja, existe toda uma estrutura trabalhando em prol da melhor educação aqui para as nossas crianças. Os pais estão recebendo material escolar, passaram esse período de carnaval em toda a rede de ensino de Barra do Gás. Creche e escola estão recebendo. Está aqui uma mãe juntamente com a filhinha, que é muito bonitinha. Olha para cá, o pessoal te vê em casa. Qual que é o seu nome? Você tem quantos anos, Paola? Três anos, já está na escola, vai aprender muito, vai ficar mais inteligente ainda. Qual que é o seu nome, mamãe? Daiane Magalhães. Daiane, a questão do material escolar, do uniforme, é bom, incentiva mais a criança a estudar. Incentiva bastante, ela não queria vir não, hoje, né, ontem, aí eu falei, não, vamos lá, que tem que estudar. Ela e o outro, irmãozinho dela. Já tem um irmãozinho também estudando? Tem, na outra escola. E quantos anos o irmãozinho? Cinco. Cinco anos. A educação é importante em tudo, né? É, tudo. Porque arruma serviço melhor, tudinho, é melhor. Olha, a Bárbara e o Dominique estão aqui, são filhos da Jéssica, que também, como mamãe, está aqui para acompanhar a entrega do material para as crianças. O material escolar é bom, incentiva mais ainda as crianças? Sim, muito. Até porque facilita mais no dia a dia para eles, né? E a minha filha está super esperançosa, agoniada já para poder ganhar esse material. Tenho curiosidade de saber como é que foi o convencimento para trazer as crianças tão pequenininhas para a escola. Elas aceitaram a ideia? Como é que foi? Eu ensino bastante para elas que aprendizado é muito bom, né? Que a gente tem que correr atrás, tem que estudar, tem que ser inteligente. Porque sobre todas as coisas na vida a gente precisa aprender. E é na escola que a gente aprende. E elas, as duas são aguçadas. Ela ama estudar, ama aprender. É com elas mesmo. Essa aqui é a mamãe. É Thaís, é seu nome, né? Isso. Você tem dois filhos também? Dois. Vamos apresentar isso pro pessoal que tá vendo o Araguaia Notícia. Quais são o nome deles aí? Ana Cecília e Cláudio Manuel. Ah, que legal. E eles estão empolgados com a escola, com a creche? Como é que tá sendo? Tá muito empolgada. Essa aqui às vezes dá uma crise, mas ela gosta muito, bastante. Isso é maravilhoso, ver a criança que ela está com vontade de vir para a creche, para a escola, né? É verdade, ainda mais o meu menino, que ele gosta muito, ele é muito inteligente, ele é apaixonado. O que você achou da questão do material escolar, do uniforme? Isso é bem-vindo, serve para estimular mais ainda a criançada? Ah, isso aí é muito bom, né? Porque facilita mais para a gente, porque eles ficam melhor ainda, eles gostam mais, ainda mais quando vê o material novo, fica mais ansioso para fazer alguma coisa, estudar. Olha, quem está todo empolgado aqui é o vovô, é o seu Raimundo que está aqui juntamente com o Gustavo. O Gustavo está vindo para a escola e o vovô fica feliz com isso. Rapaz do céu, é emoção demais, cara, muito bom, hein? E o nosso prefeito está de parabéns, cara, parabéns mesmo, sabe? O que ele está precisando na nossa cidade? Não está precisando, está tudo organizado, é a educação, o esporte...
emprego, né? Tá ótimo, muito bom. Para o futuro, gravando. Dentro da educação, o material que o prefeito Adilson está entregando juntamente com o vice Severino, vocês podem observar aqui, é o kit denominado Mochila Cheia, que vem com todo o material escolar para incentivar a criançada a estudar. Isso está sendo entregue tanto nas escolas, creches do município e também do distrito. E o site Araguaia Notícias esteve acompanhando essa atividade aqui no bairro Santo Antônio, que é o mais populoso, o mais querido de Barra do Garças.